Fala aí, mano Loga do YouTube, beleza? É nóis aí! Sejam bem-vindos ao canal Manolo Games, eu com vocês aqui, o Adilson, mais uma vez, certo? Pessoal, é o seguinte, ó, vídeo feito pedidos, beleza? Na verdade, foi uma indicação aí, tranquilo. Então, antes de começar, eu quero agradecer ao pessoal do YouTube, do Facebook e da Twitter pelo apoio aos nossos vídeos, tranquilo, pessoal? Se você é novo por aqui, aproveita, se inscreve no canal, deixa aquele like maroto, curte, compartilhe, espalhe esse vídeo bom aí no mundo gamer. Beleza, pessoal? É o seguinte, ó, PlayStation 2, certo? Eu tô aqui com um jogo, na verdade, esse joguinho aqui, ele é da série do WRC, tá, pessoal? Esse é o WRC Rally Involved. Dizem que seria o WRC 5 do Play 2, tá? Mas enfim, muitas pessoas me falaram desse jogo aí pra fazer um gameplay rapidinho, certo? Já que não dá pra fazer gameplay de todas as pistas, né? Então assim, ó, muitas pessoas me pediram, mas eu acho que a primeira pessoa que me pediu isso daí foi o André Dias, né? Se eu não me engano, acho que é o André Dias. Então mandar um salve pra ele, né? Beleza? Tem muitas pessoas que pediram, pessoal. Não dá pra falar no nome de todo mundo. Então eu lembro do André Dias, que foi o primeiro que pediu, certo? Então, eu vou fazer um gameplay rapidinho aqui, ó. WC Rally Involved, ó, que da hora o jogo. E aos efeitos. Pessoal, é o seguinte, ó. Esse jogo, WRC Rally Involved, pensa num jogo bonito, certo? E detalhe, eu tô na TV 4K, GSM OPL 1080i, beleza? Então, vamos lá ver como é que ficou o jogo, certo? Ó, carreguei o jogo aqui, belezinha? Vou pegar aqui, ó, corrida rápida, tá? Corridinha rápida aqui, ó. Pessoal, é o seguinte, esse jogo, ele é bem bonito, ele é bem feitinho, certo? Tem umas pistas bem legais aí pra gente correr. Eu recomendo aí você, ó, vou correr aqui no Grécia, tá? Na Grécia SS1, tá? Ó, presta atenção. Ó, que da hora aí, galera, presta atenção aí, vou até aumentar um pouquinho aqui, hein? Ó, vamos lá, é só um gameplay rapidinho aí, beleza? Olha a qualidade disso, galera, ó, presta atenção. Opa, pera aí, só tô mudando de câmera aqui, rapá. Olha, só que é o seguinte, né? Tem que treinar bastante, porque os comandos aqui são bem sensíveis, certo? Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer só um passeio, sem me preocupar aqui em chegar em primeiro lugar. Ó, sai da frente! Olha que linda paisagem esse jogo. Nossa! Ah, dá não. Até acostumar, galera. O legal é que depois que você acostuma, você chega nessas curvinhas aqui, ó. Tudo na base do drift. Olha que lindo esse jogo. Nem parece coisa de PlayStation 2, hein? Pra cá, rapaz. Ó, que legal isso aqui, ó. Então, o macetinho é o seguinte, ó. Ó, o macete é o seguinte. Eu fui lá no GCM, já ensinei. Já ensinei pra vocês como é que faz, né? Vai no GSM lá e coloca 1080i, certo? 60 Hz.
Você pode jogar isso com cabo vídeo componente, certo? Se for original ou homologado. E você pode jogar isso com PS2 do HDMI, certo? Pode ser em Full HD e pode ser em TV 4K, se você tiver o PS2 do HDMI novo lá, né? Vixe! Ó, então, aí o pessoal perguntou aí, ó, faz o gameplay lá do Rally Involved, WRC, e fala o que, que você achou, ó. Eu sou suspeito a falar, né, porque eu gosto muito desse jogo aqui, ó, tá? Aliás, de toda a série dele, né, eu tenho essa série aqui pro Play 2, Play 3, pro Xbox, certo? Esse Rally Involved, ele é semelhante a outro Rally lá, né? O WRC4 é Rally, né, gente? Mas assim, ó, ele é muito bonito o jogo, tá? Se você colocar aí, ó, em Full HD, se você colocar em Full HD, ele fica mais bonito ainda, gente. Então, ó, olha que legal aqui. Eu não fiquei numa colocação boa, mas assim, o que importa é o gameplay aqui, né? Pessoal, olha que lindo esse jogo, ó, WRC Rally Involved, o PlayStation 2. Pega o OPL, GSM, põe 1080i, 60 Hz e vai se divertir, beleza? Então agradecendo lá e mandando um salve pro André Dias, tranquilo, pessoal? Se você não é inscrito no canal, eu quero te pedir, se inscreve aí, gente, se inscreve aí, dá uma força pra nós, que nós estamos precisando. Se inscreve aí, mete o dedo no like, curte, compartilha e espalhe esse vídeo bom aí. Ah, outra coisa, né? Outra coisa. Não vamos esquecer que o GearBest. GearBest é o patrocinador do VED, ó. E do canal no momento. Então, pessoal, compra na GearBest e gasta teu dinheiro lá, rapaz. Os produtos são bons e os produtos chegam, né? O meu chega em 30 dias aí, beleza? Olha a qualidade do jogo que vamos divertir agora. Tranquilo, pessoal? Era só isso daí. Por enquanto é só, fique com Deus, um abraço, é nóis, manolada! E agora, eu vou jogar, né?